Boletim TV Universo. Olá, uma boa noite. Eu peço licença para entrar na sua casa e atualizo agora as principais informações do Rio e do Grande Rio, na segunda edição do Boletim TV Universo. Passageiros que utilizam o metrô avaliam o transporte abaixo da média e a Getransp aplica multa. Tribunal de Contas do Estado aponta irregularidades no edital de licitação de autódromo que será construído em Duque de Caxias. Hoje é quarta-feira, 31 de julho de 2024. Está no ar a segunda edição do Boletim TV Universo. Apoio. Universidade Salgado de Oliveira. Jornal O São Gonçalo. E Rádio Mania. Um grave acidente envolvendo dois caminhões interrompeu o trânsito na Rio Magé, na altura de Duque de Caxias. Um dos veículos tombou e fechou completamente a pista no sentido Rio. Equipes da concessionária Eco Rio Minas, Polícia Rodoviária Federal e Corpo de Bombeiros estiveram no local. Um dos motoristas ficou preso às ferragens. Ele foi socorrido no Hospital Municipalizado Adão Pereira Nunes, em Duque de Caxias. Nossa equipe entrou em contato com a assessoria, mas não obteve resposta sobre o estado de saúde do motorista até o fechamento do nosso boletim. A agência que regula o transporte público no Rio de Janeiro vai multar o Metrô Rio por média baixa em pesquisa realizada com o público. Supervia também será penalizada. O Metrô Rio foi multado em pouco mais de R$ 800 mil após pesquisa do IPEC, realizada com os usuários, ter rendido uma média abaixo do previsto em contrato. A pesquisa, que leva em conta as linhas 1 e 2, conferiu a nota média de 7,92, enquanto o índice fixado em contrato era de 8,20 como patamar mínimo. O conselho diretor da Getransp também manteve duas multas, uma para a Supervia, no valor de R$ 2.200.000. Pedágios das rodovias RJ-116, que liga Itaboraí à região serrana, e Via Lagos vão ficar mais caros a partir de 1º de agosto. Com isso, a CCR Via Lagos, concessionária da RJ-124, deve reajustar a tarifa básica de R$ 17,20 para R$ 18,10, válida para o período compreendido entre o meio-dia de segunda-feira e meio-dia de sexta-feira. No final de semana, o valor vai para R$ 30,20. Os novos preços passam a vigorar a partir de 1º de agosto. Já a RJ-116, que liga Itaboraí à região serrana, foi a que teve o maior percentual de aumento, com 5,81%. A concessionária Rota 116 fica autorizada a reajustar a tarifa dos atuais R$ 8,60 para R$ 9,10 também a partir de 1º de agosto. O reajuste, segundo explica a Getransp, é referente a uma soma composta de diversos índices. Prefeitura de Duque de Caxias recebe prazo de 5 dias úteis para apresentar melhorias no projeto que visa a construção de um autódromo nos padrões internacionais no município. O Tribunal de Contas do Estado apontou diversas irregularidades no edital de licitação. A licitação está marcada para o dia 16 de setembro. A Prefeitura de Duque de Caxias quer construir um autódromo capaz de receber corridas da Fórmula 1. O projeto deve custar R$ 350 milhões aos cofres públicos. A previsão é de 2 anos para a conclusão da obra. Porém, o Tribunal de Contas do Estado apontou diversas irregularidades no processo de licitação, como falta de dotação orçamentária, estimativa de custo injustificada, falta de previsão da obra no plano plurianual, insuficiência de projeto básico, indefinição do regime de execução adotado. A decisão do TCE não é uma carta branca para a construção do autódromo. Embora não tenha suspendido a licitação, o conselheiro Márcio Pacheco cobrou explicações da Prefeitura de Duque de Caxias e deu prazo de 5 dias úteis para que o prefeito esclareça todas as irregularidades apontadas pelos técnicos do tribunal. Só depois o TCE vai decidir sobre o futuro da licitação. Fim de papo na segunda edição do Boletim TV Universo. Você é meu convidado a curtir e compartilhar as nossas redes sociais. Vá lá em nosso canal no YouTube, se inscreva, ative as notificações para ficar muito bem informado. Eu volto numa próxima oportunidade para atualizar as principais informações do Rio e da região metropolitana. Tenham todos uma boa noite.